Olá, telespectadores, bem-vindos novamente ao programa Sepal Pena Yemen. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. O presidente da República, Francisco Guterres Luolo, atribui o Prêmio Direitos Humanos Sérgio Vieira de Mello a 4 cidadãos e a um grupo de voluntários por promoverem os valores dos direitos humanos na sociedade. Francisco Guterres Luolo atribuiu na terça-feira, no Palácio Presidencial, o Prêmio Direitos Humanos Sérgio Vieira de Mello a 4 cidadãos e a um grupo de voluntários na conservação da flora e fauna. Neste ano, foram apresentadas 85 candidaturas, divididas em duas categorias: direitos civis políticos e direitos econômicos, sociais e culturais. José Amaral Guterres, Marcelina da Cruz e a Organização da Conservação de Flora e Fauna foram os vencedores na categoria dos direitos sociais, econômicos e culturais. O prêmio deve-se ao trabalho voluntário no combate à pobreza, educação, saúde, proteção de ambiente e solidariedade social. Já José Oliveira e Virgílio Guterres foram os vencedores na categoria Direitos Civis e Políticos. A atribuição do prêmio prende-se com o facto de se terem empenhado na defesa e divulgação dos direitos humanos universais. Quero felicitar os galardoados, bem como os seus familiares, pela vossa dedicação pela causa dos direitos humanos. Quero também pedir que continuem a trabalhar para a promoção, proteção e divulgação dos direitos humanos em Timor-Leste. Enquanto existirem pessoas neste mundo, haverá sempre trabalho na área da promoção e proteção dos direitos humanos, bem como desafios. Espero por isso que este prêmio sirva de motivação a todos os vencedores para continuarem a demonstrar o seu ativismo na área dos direitos humanos. A iniciativa do Prêmio Direitos Humanos Sérgio Vieira de Mello nasceu por iniciativa do ex-presidente da República José Ramos Horta em 2008. Este prêmio tem como objetivo de destacar a atividade de cidadãos timorenses e estrangeiros, organizações governamentais e não governamentais na promoção, defesa e divulgação dos direitos humanos em Timor-Leste. A Direção Nacional de Gestão de Recursos Hídricos de Moçambique lançou o primeiro alerta de inundações urbanas moderadas em vários bairros da cidade de Maputo. Segundo o comunicado do Ministério das Obras Públicas, a cidade de Maputo, nos bairros poderão registrar inundações urbanas moderadas devido à acumulação de águas pluviais. Os alertas da Direção Nacional de Gestão de Recursos Hídricos são comuns nos períodos chuvosos em Moçambique. No documento, o Ministério alerta também para a subida das bacias de diversos rios no sul do país. Entre os meses de novembro e abril, Moçambique é ciclamente atingido por ventos ciclônicos e por cheias. No total, 714 pessoas morreram durante o período chuvoso 2018 até 2019. 648 pessoas viriam a falecer devido aos ciclones Idai e Kenneth. O café produzido junto ao vulcão da Ilha do Fogo já foi um produto emblemático de Cabo Verde, com mais de 500 toneladas em 1900. Porém, está ameaçado pela seca, deixando de ser um negócio rentável. Sim. O histórico café produzido junto ao vulcão da Ilha do Fogo já foi um produto emblemático de Cabo Verde, com mais de 500 toneladas em 1900. Mas as difíceis condições de cultivo e a seca ameaçam o negócio, que deixou de ser rentável. Dada a falta de chuva que Cabo Verde tem estado a passar, a produção tem estado cada vez menos. Pode variar. O café é uma coisa que não se deve confiar. Não se deve ter fé. Café, costuma em crioulo, é uma negação. Portanto, pode produzir 2 mil quilos, 3 mil quilos e pode produzir também 300 quilos.
O café é uma preocupação. O futuro do café, tem, se continuar como está, vai ter os seus dias contados. Porque havia café na zona baixa, na zona média e na zona alta. Hoje, zona baixa, praticamente já não tem cafeeiro. Sim, temos muito de escolher, principalmente o escoamento dos produtos, porque a zona é muito alta e difícil, não tem, o carro não pode chegar aí. Só andamos com as mulheres ou com os burros, isso traz muita dificuldade. Por isso que não é tanto rendável, porque gastamos muito para aproximar o produto da localidade. Está um pouco difícil investir mais no café porque o tempo não nos ajuda. A chuva está com muita dificuldade. Então eu já tentei muitas vezes aumentar as plantações, mas infelizmente não estou com muita ideia de aumentar porque dá muito trabalho e não está a avançar para nada. O café chegou primeiro à ilha cabo-verdiana de São Nicolau, alastrando depois a Santo Antão, Santiago e ao Fogo, através da diáspora judia que deixou Portugal. Para não prejudicar o comércio de outras colónias de então, o Marquês de Pombal ordenou que todos os cafezeiros fossem arrancados, poupando apenas o cultivo no Fogo, onde o café ganhou o estatuto de cultura de rendimento. O cafeeiro no Fogo adaptou-se muito bem na zona norte e nordeste da ilha, uma zona subúmida, com condições excepcionais para a produção do café. Ganhou características próprias, portanto, em termos de aroma e de sabor, mas só que efetivamente está muito velho. Portanto, a maior parte das plantas tem quase ou mais de 100 anos. É necessário renovar todo o cafezal, de modo a manter esta relação de qualidade, que também não é só relação de qualidade, mas também de quantidade. Não é? Neste momento a produção é muito pouca e vai ficando cada vez mais pouca devido à falta de chuva. Introduzida na Ilha do Fogo no século XVIII, a produção do Bago Vermelho varia atualmente entre os 350 e os 1300 metros de altitude, aproveitando os solos vulcânicos e o microclima. Apesar de não ser produzido em quantidade, o Café do Fogo, conhecido por ser orgânico e praticamente artesanal, já chegou à gigante norte-americana Starbucks, a maior rede de cafés do mundo. Apostamos neste momento na qualidade porque nós não temos uma quantidade suficiente exigida para a Starbucks. E a única saída que nós temos é, portanto, a qualidade. Para nós, obviamente, que é um orgulho, e se sentimos bastante orgulhoso, ter portanto, o nosso produto num mercado de alta qualidade, sobretudo a Starbucks, que é muito, muito, muito exigente. Para nós é uma satisfação enorme. São clientes bastante exigentes, para um mercado também exigente. Com o apoio do parceiro holandês, a Fogo Coffee Spirit conseguiu escala juntando os vários pequenos produtores. Mas a seca, que no próximo ano vai obrigar o governo de Cabo Verde a mobilizar 9 milhões de euros em apoios a vários setores, põe em causa o crescimento consistente das exportações. Ainda assim, à semelhança do vinho de chã das Caldeiras, os produtores acreditam que o Café do Fogo pode voltar a ser uma das marcas do país. Portugal manifestou em Bruxelas a sua disponibilidade para acolher, no início de 2021, a próxima cimeira entre a União Europeia e a União Africana. Não há nenhum braço de ferro, aliás, na negociação do programa do trio ficou claro que a presidência alemã dará uma grande atenção no domínio da política externa europeia à relação com a China e a presidência portuguesa dará uma grande prioridade à relação com a África. E esses objetivos não estão em causa, porque dar importância a dar prioridade à relação com a África não se esgota na organização de uma reunião. Não, nós sentiríamos dissabor era se tivesse havido um recuo na consciência de europeia da importância do relacionamento com a África. Felizmente que esse recuo não existe, pelo contrário, como eu comecei por dizer, Portugal hoje pode estar muito contente pelo facto de já não pertencer ao pequeno grupo de países europeus que sabem que a África é também o futuro da Europa, que o futuro da Europa depende também da relação entre a Europa e a África, e não pertencemos já a esse pequeno grupo, porque o pequeno grupo se dissolveu, hoje é um grupo de 27 Estados-membros. Aliás, por enquanto, de 28.
O que move Portugal não é a organização de eventos. Para nós, a política externa não é organizar reuniões. O que move Portugal é contribuir da sua parte para que a nova estratégia a nova estratégia de relacionamento entre a União Europeia e a União Africana, seja construída com os africanos e não decidida em Bruxelas. A Comissão de Peritos da Ordem dos Advogados para os Lesados do BANIF considera que há cerca de 2.300 pedidos de reclamação de créditos. No caso do BANIF, são elegíveis 200, a partir de 2.330 pedidos, podendo aumentar um pouco mais, para cerca de 2.670, deve-se traduzir um valor à volta de 230 milhões, 220 milhões. São pedidos. Há lesados com vários pedidos. Mas o essencial das reclamações confirma-se que são de imigrantes na Venezuela, da África do Sul e depois clientes do Banco Rivier também. O essencial são estas geografias. Um pouco abaixo dos 300 milhões de euros, podendo aumentar se aquelas que eu disse há pouco que estavam em dúvida forem consideradas elegíveis. A Comissão foi perguntado se, naqueles casos concretos, houve indícios que poderiam levar à responsabilização do banco, dos seus funcionários, por violação dos tais princípios e deveres. E, numa perspectiva de equidade, de independência, mas também num juízo só jurídico, a Comissão concluiu, em relação àqueles que elegeu, como tendo havido os tais indícios. E para isso ficou. O primeiro-ministro português defendeu que a política de coesão transcende a questão do dinheiro. Defende que é essencial para a construção do espírito europeu, considerando exemplar a posição do Parlamento Europeu contra cortes no orçamento comunitário. Estas posições de António Costa foram assumidas no debate quinzenal na Assembleia da República. Surgem em resposta a uma anterior intervenção do secretário-geral adjunto do PS, José Carneiro. Este questionou o primeiro-ministro sobre a que aliados tem Portugal na contestação à proposta da presidência finlandesa em relação ao quadro plurianual financeiro 2021-2027. Fiquei muito ciente da convergência de pontos de vista entre todos e da posição clara do Parlamento Europeu de não aceitar a proposta finlandesa. Agora, é também muito importante que, quando nos reunamos no Conselho na próxima quinta-feira, ninguém tenha dúvidas de qual é a posição do Parlamento português e, quando o Governo português diz não a esta proposta, está a dizer não com o apoio claro e inequívoco da maioria desta Assembleia. Antes, o líder do Executivo tinha defendido que a questão das políticas de coesão transcende a sua componente monetária. Segundo o primeiro-ministro, é fundamental para o fortalecimento do espírito europeu. A política de coesão, refere Costa, foi a contrapartida encontrada para o desenvolvimento do mercado único. Constitui igualmente a marca da União Europeia junto das vilas, cidades ou aldeias do país. O primeiro-ministro de Portugal enviou uma carta ao presidente da Comissão Europeia a solicitar a alteração de critérios do IVA da energia. O documento visa permitir a variação da taxa em função dos diferentes escalões de consumo. Eu não tenho dúvidas nenhumas que nós temos que baixar o custo da energia. E por isso adotámos medidas tão importantes como a tarifa social que permitiu aumentar de 70 mil para 800 mil famílias que estão hoje cobertas. Temos que continuar a reduzir o déficit tarifário de forma a reduzir sustentadamente a tarifa da energia. Agora, antes de propormos benefícios fiscais para a redução da energia, convém lembrarmos que estamos mesmo sob emergência climática. E é por isso... Já ultrapassou o seu tempo, Sr. Primeiro-Ministro. Vou já terminar, Sr. Presidente. E é por isso que hoje mesmo, aliás, dirigi uma carta à Sra. Presidente da Comissão Europeia para, em apoio à carta que foi dirigida pelo Ministro das Finanças ao Comitê do IVA, para solicitar que sejam alterados os critérios sobre o princípio da estabilidade do IVA, de forma a que seja possível variar a taxa do IVA em função das diferentes escalões de consumo,
para que o IVA seja também um bom instrumento fiscal de incentivo a um uso mais eficiente da energia e, assim sim, casamos uma boa política fiscal com um objetivo estratégico que tem que estar presente em todas as medidas políticas, como seja o combate às alterações climáticas. António Costa defendeu que não existem razões para travar as dragagens no Rio Sado. Jaupan questiona que lado é que o Executivo se quer posicionar, se é a favor ou contra o planeta. Este ano fomos o primeiro país do mundo a aprovar um roteiro das medidas concretas para essa meta, fixando, aliás, o maior esforço e a maior ambição nesta primeira década, essencial até 2030. E assumimos esse compromisso, sabendo também que era simultaneamente necessário satisfazer um conjunto de outras necessidades. O país precisa de um novo aeroporto, o país precisa de valorizar a sua fachada atlântica e a sua capacidade portuária e, portanto, não devemos renunciar a essas oportunidades. Temos é que saber fazer no quadro daquilo que são os nossos compromissos em matéria de ação climática e, designadamente, em matéria de proteção do ambiente. É por isso que as dragagens do Sado só foram feitas após um estudo de impacto ambiental e após a emissão da declaração do impacto ambiental. Não temos nenhuma razão para suspender aquilo que há, uma obra que a Agência Portuguesa do Ambiente autorizou que seja realizada. O primeiro-ministro afastou também a possibilidade de o Estado vir a conceder compensações aos operadores da EDP e da PEGO. Em causa está a iminência do eventual encerramento das centrais a carvão de Sines e do PEGO. Esta posição de António Costa foi transmitida no debate quinzenal no Parlamento em resposta a questões formuladas pelo deputado do PF, José Ferreira. Recorde-se que este questionou o líder do Executivo sobre as medidas previstas para os cerca de 600 trabalhadores destas centrais. Segundo o deputado, alguns destes funcionários têm vínculos precários. Não está na minha agenda. Se ler o programa do governo, nada se propõe em matéria de regionalização. O que se propõe é a democratização da designação dos CCDRs e é com isso que avançaremos no próximo semestre. Mas também lhe confesso, não vale a pena esconder, tenho muita esperança de estar cá na próxima legislatura para dar os passos seguintes. A ministra do Trabalho de Portugal, Ana Godinho, disse que os parceiros sociais concordam em fazer parte do acordo sobre competitividade e rendimentos. O nosso objetivo é ter o acordo global de rendimentos e competitividade terminado no primeiro trimestre de 2020. A reunião hoje foi para que os parceiros também sinalizassem aquelas que podiam ser as suas prioridades, nomeadamente que pudessem já ter algum reflexo ou algum sinal em sede do Orçamento de Estado para 2020. Também sinalizamos o facto dos vários parceiros estarem de acordo sobre as várias áreas que poderão fazer parte do acordo, desde a questão do aumento da capacidade também fiscal dos agregados familiares, portanto, aumentar a capacidade das famílias, valorizar as famílias também que tenham filhos, a questão de qualificarmos e valorizarmos cada vez mais a formação dos trabalhadores e, portanto, já com alguns programas que podemos lançar em 2020. Portanto, o objetivo aqui foi perceber quais das medidas podiam ter algum sinal em termos de implementação e de início de implementação, porque o objetivo do acordo é ser um acordo a médio e longo prazo. 9 jovens perderam a vida na madrugada de domingo durante uma intervenção policial numa favela de São Paulo. O caso levou a vários protestos no país. 9 jovens morreram esmagados na madrugada de domingo durante uma intervenção policial numa favela de São Paulo. O acontecimento originou vários protestos no país. A intervenção policial aconteceu durante uma festa de funk realizada numa das maiores favelas de São Paulo. Segundo fontes policiais, 2 motociclistas dispararam contra a polícia e fugiram para o centro da festa, onde se encontravam mais de 5 mil pessoas. A polícia chamou de imediato reforços entrando na festa. Já as autoridades alegam que a polícia foi recebida com pedras e garrafas, pelo que as equipas da Força Tática da Polícia Militar usaram munições químicas para dispersar a multidão. No entanto, a organização não-governamental Human Rights Watch referiu que num vídeo gravado por moradores,
é possível ver policiais a agredirem dezenas de pessoas. Nas imagens é visível que as vítimas não ofereceram resistência. Uma comissão de direitos humanos afirma ter tomado conhecimento de que o serviço de emergência teria sido cancelado. Segundo a mesma comissão, o cancelamento deveu-se a um período dos próprios agentes do Corpo de Bombeiros. Por isso, considera ser necessário efetuar uma investigação rigorosa. Provar para o mundo, porque isso não está mais só no Brasil, isso está no mundo inteiro. O que eles fizeram com nossos filhos, com nossos parentes, com as nossas almas, porque eram nossas, não foi um acaso, foi uma atrocidade o que eles fizeram. Mas se a gente não lutar para que essas coisas acabem, quantos mais vão ter que ir? Quantos mais vão ter que ser vítima da polícia? A gente tem que lutar, a gente tem que estar junto, um apoiando o outro, porque a luta da família agora também é a luta da comunidade. Tendo em conta o elevado número de criminalidade, com a intervenção desajustada da força policial, a comissão pediu ao governo que adotasse medidas para reformar o direito interno. A entidade pede que o direito e de segurança do Brasil sejam harmonizados com os padrões de direitos humanos relativos ao uso da força em intervenções policiais. Em Portugal, cerca de meia centena de polícias concentraram-se em frente ao Comando Metropolitano de Lisboa, da PSP. A ação de protesto visa reivindicar um horário de trabalho de 8 horas diárias para os elementos da patrulha. Desde 2012 que o horário dos polícias que realizam patrulhas a pé é diferente dos que patrulham em viaturas. São 2 horas de diferença entre os agentes das duas patrulhas. Com a reivindicação de alteração, os polícias de patrulhas apeadas concentraram-se em frente ao Comando Metropolitano de Lisboa, em Moscavide. Esta situação decorre de um despacho de 2012, em que assim ficou estipulado, em que as funções de patrulha apeada não lhe era atribuído um horário de 8 horas, e desde então para cá que eles não fazem o horário de 8 horas, só fazem o horário de 6 horas. E antes também era 6 horas. A diferença também reside nos fins de semana de folga para uns e outros. E depois tem uma outra coisa agregada a isto, que é quem trabalha num sistema no regime de 8-2, ele só vai ter um fim de semana por completo com a família de 2 em 2 meses. E aqueles que trabalham num sistema 6-4 vai ter um fim de semana por inteiro, sábado e domingo, com a família todos os meses. A Associação Sindical dos Profissionais da Polícia apresentou esta exigência ao Comando Metropolitano de Lisboa há mais de um ano. Em outros comandos, a realidade é diferente. Em Lisboa, manteve-se. Outros comandos perceberam que a realidade mudou e adaptaram então os horários à realidade atual. Ou seja, permitindo, mesmo o despacho dizendo que não está atribuído, eles permitem que aqueles homens e aquelas mulheres façam então as 8 horas. No final da concentração, os polícias entregaram no comando documento a reivindicar a aplicação de horário de 8 horas para a patrulha apeada para garantir um melhor bem-estar dos polícias, facilitar e melhorar a gestão operacional dos meios humanos e um fim de semana por mês. A presidente da Aldeias Humanitar reclamou a criação de um cuidador comunitário que ajude as pessoas mais isoladas no interior do país. No Dia Internacional dos Direitos Humanos, a presidente da Aldeias Humanitar foi distinguida com o Prémio Direitos Humanos 2019 da Assembleia da República. Helena Norinha reclamou a criação de um cuidador comunitário que ajuda as pessoas mais isoladas no interior do país. O cuidador comunitário é uma função profissional que, além de ser uma nova solução para as pessoas, é também uma nova oportunidade de emprego e de fixar os mais jovens na aldeia, amparando os mais velhos. O cuidador comunitário que esteja presente na aldeia, que apoia nas atividades de vida diária, que vigia a toma da medicação, que articula contrarrespostas, que procura socorro em situações de emergência. A responsável sublinhou ainda que os atuais modelos de apoio aos cidadãos são desadequados e explicou porquê. As respostas em saúde são labirínticas para os cidadãos.
As instituições sociais estão também muito condicionadas com respostas preconcebidas pelo Estado, sem se ter em conta as características do território e daquela pessoa ou família em particular. O Presidente da Assembleia da República lembrou o longo caminho a trilhar no respeito pelos direitos humanos. É este um dia que nos convoca para uma reflexão em torno dos direitos dos homens e das mulheres, dos avanços e dos recuos que sobre eles diariamente assistimos, para a necessidade de denunciar as suas violações, onde quer que ocorram, e para a urgência do desestímulo a que se repitam. Porque, como bem sabemos, os direitos humanos não são dados adquiridos. Basta que se abram os jornais, que se liguem as televisões, as rádios, que se consultem a internet para perceber que assim é. A Aldeias Humanitar, uma instituição sediada em Sernancelho, no distrito de Viseu, foi distinguida pelo seu trabalho humanitário e inovador na prestação de cuidados de saúde e sociais no amparo das famílias e pessoas idosas que vivem em situação de vulnerabilidade ou isolamento e abandono, principalmente no interior do país. Hoje foram também atribuídas medalhas de ouro à Crescer, Associação de Intervenção Comunitária, com trabalho na área de inclusão dos sem-abrigo, e à Associação Portuguesa de Crianças Desaparecidas. O aeroporto da ilha cabo-verdiana do Sal espera voltar a bater este ano a barreira do 1 milhão de passageiros. O eventual recorde surge em plena comemoração dos 80 anos do primeiro voo comercial. Em 15 de dezembro de 1939, ocorreu o primeiro voo comercial no arquipélago de Cabo Verde, então colônia portuguesa. A data está a ser comemorada em Cabo Verde. Coincide com a transformação do agora Aeroporto Internacional Amílcar Cabral, que serve de ligação para os voos de África para a Europa e América. Em dezembro de 2019, de facto, são 80 anos desde o primeiro voo comercial realizado no aeroporto do Sal. Portanto, como deve imaginar, era uma operação muito precária e em condições que não se comparam com os dias de hoje. Mas o marco é sobretudo importante porque coloca o Sal, de facto, no centro da aviação internacional. E a localização de Cabo Verde e da Ilha do Sal, em particular, dá-nos imediatamente a noção da vocação que este aeroporto teve no passado e que certamente tem de ser capitalizado para o futuro. Portanto, todo o projeto que existe de revitalização do aeroporto do Sal tem, naturalmente, em conta a sua vocação também no passado. A localização, como é óbvio, a localização, eu acho que há todo um conjunto de características que se mantêm intactas no aeroporto do Sal e este é um capital importante que este aeroporto tem. Vamos só recordar que, o que aconteceu há 80 anos. Como é que, foi o primeiro voo considerado comercial. Era um voo essencialmente de serviços postais, para ligar a Itália à América do Sul, sobretudo Brasil e Argentina. Que certamente a localização é geográfica, mas como deve imaginar, foi um voo realizado com muitas escalas em vários aeroportos até chegar ao Sal e depois do Sal alcançar Brasil e Argentina. O aeroporto do Sal hoje é um aeroporto naturalmente diferente, um aeroporto que já tem o seu primeiro 1 milhão de passageiros, alcançado há um ano e tal, portanto, e temos perspectivas de continuar a crescer. O tráfego continua a crescer, tanto o internacional, passageiros e aeronaves, e o que se perspectiva é certamente bom. Há uma ligação aqui muito clara que também é preciso realçar, que é o aeroporto do Sal e a gestão da FIR Oceânica. Portanto, a FIR é certamente uma responsabilidade grande que Cabo Verde tem e os números apontam para crescimentos também significativos nos últimos 2 anos e a perspectiva para terminarmos 2019 com um novo recorde. E há sempre mais companhias que fazem escala, portanto, ocasional, portanto, esse é um aeroporto que também tem essa vocação. E também voos militares de apoio, não é? Sim, sim, sim. Nós temos a Royal Air Force e muitas vezes temos operações também de outros estados, nomeadamente Estados Unidos, Canadá, Brasil. Portanto, essa demanda existe. Não é?
antes do voo comercial da companhia aérea LATI recebeu voos de teste. Em 15 de outubro de 1939, foi inaugurada a linha aérea do Sul do Atlântico, que operava entre Roma e Buenos Aires, passando por vários continentes. Com duas pistas, o atual Aeroporto Internacional Amílcar Cabral recebe também voos militares das Forças Aéreas do Reino Unido e dos Estados Unidos. Recebe também voos do Brasil e do Canadá. Quanto ao Centro de Controlo Oceânico do SAL, que funciona no Aeroporto Internacional, foi inaugurada a 24 de junho de 2004. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CPLP na GMN às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até à próxima!